Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate. A felicidade dela. Gente, eu não tô mais colocando essa piscina aqui, ó, porque ela furou, sabe? Aí eu sempre coloco essa baciazinha aqui de água. E ela ama banhar. E aí eu fico sempre aqui ao redor dela. Vai, mamãe, entra. Entra. Olha só o tempo hoje como é que tá. Fazendo muito, muito, muito sol. Entra, mamãe. Senta. Mamãe vai desligar pra me apresentar. Vai, senta. Vai. Vai, filha. Senta, mamãe, senta. Ê, mamãe. Banha, mamãe, banha. Deve dar pra mamãe dar o negocinho, dá. Ê, mas gosta, mamãe. Olha aqui pra mamãe, olha a princesa. Filha. Ê. Pra ela, isso aqui é a diversão dela. Mamãe Cecília, cadê a neném da mamãe? Olha, tchau, mamãe já vai, tchau. Dá tchau, dá pro pessoal ver, dá. Quer saber de nada, gente, só quer saber de tomar banho. Gente, eu tava colocando a comida no fogo. Tô fazendo a carne cozida. É, tô fazendo arrozinho também. E aí vim aqui botar ela pra tomar banho. Tá fazendo muito calor. Gente, olha só meu almocinho de ontem. De hoje. Um chambariozinho cozido, arrozinho e uma bananinha. Vou comer agora porque eu vou comer com a Cecília, gente. Ela tá morrendo de fome. O meu almoço de hoje é esse. Bem simples, mas muito gostoso. Gente, agora, gente, que a gente já almoçou, a gente vai sair, tá bom? E eu vou levar vocês junto comigo, né? Porque eu tô gravando vlog. É, a gente vai ver ali, gente, uma casa que um amigo do César tá vendendo. E também ele aluga, tá bom? E eu vou mostrar tudo pra vocês. Não é questão, gente, assim, que eu vou sair daqui, né? Mas como eu já vou lá e eu já tô gravando vlog, eu vou mostrar pra vocês. Também a gente vai lá no meu terreno, ver se as plantações que a gente fez, as plantações pegou, né, gente? E vou gravar tudo pra vocês, tá bom? A gente só... Gente, hoje eu não fiz nada, eu não lavei uma colher. Não varri a casa, não fiz nada, apenas cuidei das meninas, né? Dei banho na Maria, lavei o cabelo dela, a Cecília tomou banho, fiz o almoço e somente.
nada. Gente, a gente veio olhar aqui essa casa aqui que falaram que tá alugando. Mas ela não tem muro, não. Mas eu vou ver mesmo assim, né? Já tô aqui. Bichinha até grandinha, ó. E aqui no mesmo bairro, por isso que eu vim ver. Olha, mãe, que eu achei. Uhum. Só que eu não gostei, gente, porque não tem muro na frente. Ó. Janela ali. E ele tá vendendo, viu, gente, essa casa aqui. Aqui a cozinha. Não gostei, por causa que não tem o piso, né? Mas é rebocadinho. A sala, janela. Quarta desenhada, SBL. Ele. Cortina! Tá. Tamo aí. Menina, que susto! Vem pra cá, vem. Gente, que é um quarto, acho que é dois quartos, sala, cozinha e a área da frente. Aqui é o banheirinho. Tanto tá pra alugar, gente, quanto tá pra vender também. Tem um vaso. É só o banheiro que é na cerâmica. E aqui é o outro quarto. Aqui um balcão aqui pequeno, aqui um peitinho aqui. E puxa uma palhinha pra cá. Grande. Então, gente, olha, tem dois quartos, sala, cozinha, mas eu não vou ficar, viu, gente, porque ela não é murada e nem tem. Vou continuar onde eu tô mesmo, só vim por desencargo da consciência mesmo, porque é no meu mesmo bairro. Gente, assim, não que eu vou mudar de lado, sabe, mas aí tinha uma placa ali. Aí eu vim aqui ver, sabe? Que é bem pertinho da minha casa. E é isso, gente. Ele tá vendendo por um preço até acessível. Quanto é, ele tá alugando também. Ela é rebocada. Tá vendo? Não até o final, né? Mas acho que ali é o lugar do forro. Falta a cerâmica. Só tem cerâmica no banheiro. Vamos, Ceci. E não tem muro. Vai pra onde? Bora, vem. Vamos. Gente, e olha só o tempo hoje aqui, ó. Tava bem quente, bem calor. Tanto que a gente já foi na rua hoje, né? Só que agora começou a chover. Ainda bem que a gente vai sair, mas a gente vai sair de carro, né? Mas olha. Olha só o tempo. Tá chovendo, gente. Tá chovendo fraquinho, mas tá chovendo. Gente, a gente passou aqui no mercado antes de ir. Não, mas a gente vai lá pro lote, gente. Tá chovendo, ó. Vou levar uma bolacha aqui pras meninas. Tá chovendo, moça. Ali, ó, o negócio de beber ali. Gente, a chuva caiu, ó. De verdade. A gente foi lá, aproveitar que o senhor está em casa, a gente foi lá ver a casa do moço lá. Gente. E a gente passou aqui. Esse daqui é pai de feijão, né? Não. Não? Esses aqui. Ô, oh, tá nascendo. Olha esse daí, teu pé aí, Isabel. Não, esse aqui, ó. Daqui? Daqui, ah. Ó. Oh. Não pisa em cima deles. Aqui, aqui, ó, gente, ó. Que morre, menina. Que morre é eles, bichinho. Ó, gente. Tá nascendo já os pezinhos de feijão. Tá mais rápido. Olha lá, até lá em cima lá já tá nascendo os pezinhos de feijão. Que é bonitinho. Essa chuva aqui, gente, é a primeira que choveu depois daquele dia, mas também choveu, ó. Choveu bastante. E agora? Não, aqui na frente não. Aqui na frente diz que não nasceu, não. Porque. Uma aqui, você é muito novinho. Que tá nascendo.
Não, aqui eu acho que ainda não. Não. Só os feijãozinhos, que é rapidinho. Oi, amor. Você se retarda de baixo da casinha com o pai dela. Olha. Onde? Aqui, ó. É, não. E os buracos? Não. Nasceu ainda não, né, César? Olha. Mandioca? É, não. Acho que não. É, não. É, não. Tinha os buraquinhos aqui, ó. Pois é, mas ainda não nasceu, não. Os de mandioca, não, gente. Só nasceu os de feijão. Gente, choveu demais, demais, demais. A gente parou lá no mercado. Depois a gente veio pra cá. Olha, mãe, tá nascendo isso daqui, ó. Aqui. Tá nascendo mesmo? Tá um pouco, acho. É isso, gente. Bem. Lá vem a César Lima, o pai dela. Tô só de fralda. César, pensei que aqui tinha nascido já. Pensei que aqui tinha nascido. Tá nascendo um pouco, acho. Tá chovendo. Mas o de feijãozinho nasceu. Uhum. Nossa, César, que linda. De fraldinha na cabeça. Uhum. Não, César, não é aberta. É porque a areia que a gente jogou deu, assim, algumas. Algumas eu enterrei aí. Pois é, tem umas abertas ali, mas algumas eu enterrei. Tem. Pra plantar até aqui, assim. Pois é, gente, os pezinhos de feijão. Tava limpando a câmara. Os pezinhos de feijão já nasceu. Agora os de mandioca não. Apesar de que de mandioca era bem pouca. E, é. Todo mundo fala que essa terra daqui ela é boa, sabe? Cuidado, Maria Vitória. Tu viu aí esse jeito que tá, César? Pois é, nasceu bem aí. Gente, eu vou encerrar o vídeo de hoje por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Não se esqueça, gente, de curtir, de comentar, de compartilhar. Gente, eu realmente espero que vocês tenham gostado do videozinho de hoje. Gravei assim com muito, muito, muito carinho pra vocês, tá bom? Gente, eu fiquei tão feliz porque já tá nascendo lá. Pensei que era, demorava mais, né? Porque eu nunca plantei nada na minha vida. Eu sou bem sincera com vocês. Gente, as aulas dos meninos aqui na minha cidade começaram hoje. Tá bom? Hoje, mas nenhum dos dois meninos não foi ainda. O Felipe, na verdade, ainda nem chegou lá na casa da avó dele. E também eu não mandei a Maria, né, gente? Pra não mandar a Maria... pra não mandar a Maria sozinha, né? Então, gente, eu vou encerrar o vídeo de hoje por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Gente, eu vou trazer mais vídeos, tá bom? Durante a semana. Sei que às vezes eu ando falhando muito, gente, assim, na entrega de vídeo pra vocês. E muita gente me cobra lá no Instagram. Muita gente fala, Carlinha... cadê os vlogs? Carlinha, a gente gosta de assistir o vlog. Gente, eu não. Não vou mudar aqui dessa casa, tá bom? Só mesmo pra mostrar pra vocês, porque é do amigo do César, aquela casinha, que tá à venda e também ele tá alugando. E o valor do aluguel de lá, se eu não me engano que ele falou, é 1.200. E essa aqui é 1.300 e ela é toda na cerâmica, toda bonitinha, do jeito que vocês veem, né? Toda arrumadinha. E o mais importante de tudo... é que ela é murada, né, gente? Essa casa aqui é murada. E a gente paga água e energia, mas isso aí é clichê. Toda casa paga água e energia, né? E... mas, assim, gente... não me interessei, assim, pra morar, por causa, né? É sem muro e tal, a não ser que fosse pra mim encontrar, entendeu, gente? Pra poder ser minha, aí sim, ia ser outra coisa. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Vou terminar agora, porque já tá de noite... um grande beijo, meus amores. Fiquem todos com Deus. Muito, muito, muito obrigada do fundo do meu coração por ter assistido até aqui, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau, gente. Beijos. Fui.